Por que que o raio da derivada de uma constante dá zero? Vamos entender. O que que é uma constante? Uma constante é um número. Por exemplo, minha função f de x é igual a 5. É um número. Vamos desenhar o gráfico dessa função. Eixo x, eixo f de x. Se você fala para mim f de 0, eu ponho 0 em todo lugar que tem x. Tem algum lugar para pôr x aqui? Não, vai dar 5. Quando x for 0, aqui vai dar 5. Fala um outro número para mim, f de 1. Eu vou colocar 1 em todo lugar que tem x. Aqui tem algum lugar para pôr x? Não. Continua dando 5. Quando x valer 1, aqui vai dar 5. Fala outro número para mim. 2. Eu ponho 2 em todo lugar que tem x. Quanto que vai dar? 5. E 0,1? 5. E aqui? 5. E aqui? 5. Todo mundo vai dar 5. E o desenho disso vai sair uma reta. Bloqueou de novo? Qual a inclinação desta função? Qual a inclinação desta função? Zero. Zero. Concorda comigo? Está inclinado aqui? Tem alguma inclinação? Não tem. Nenhuma inclinação. Faz sentido? Total sentido. Derivada de uma constante, o que é uma constante? Uma coisa que não tem x. 5, por exemplo. Professor, mas e se fosse 3? Tá bom, tá bom. Aí, se fosse 3, aqui ia ser 3. Aqui ia ser 3. Aqui ia ser 3. A reta ia passar do 3. E a inclinação disso aqui, qual que é? Zero. Se fosse 10, zero. Se fosse pi, pi é um número, é 3,1415. Zero. Tem que fazer sentido. Tem total sentido. Uma reta, ou uma constante, né? Uma função constante não tem inclinação. Por isso que a derivada dela é zero. Sacou?